Mais amigos, eu estou aqui ao lado do prefeito Asson Gonçalves, que vem se pronunciando sobre esses cuidados que a cidade precisa tomar no combate ao coronavírus. Prefeito, certamente a população está em busca de informação e acompanhar o que de fato está acontecendo. De fato, as escolas municipais estão com as aulas suspensas por 15 dias a partir desta quarta-feira. Em primeiro lugar, é preciso dizer que nós trabalhamos já desde o início da doença na China, pesquisando, acompanhando toda a evolução dela no Brasil e buscando todas as informações do Ministério, da Secretaria de Saúde do Estado do Ceará. Com tudo isso é que as aulas dos alunos do município de Eusébio estão suspensas de quarta-feira, 18 de março, até o dia 31 de março de 2020, de uma maneira educativa, dia 17, onde nós estamos trabalhando todo dia 17, informando tudo que precisa ser feito pelo aluno no período de afastamento da escola, para que o afastamento do aluno seja produtivo para o combate ao coronavírus no município de Eusébio. É o Eusébio no combate ao coronavírus. Quem marca o nosso tempo, faz história e notícia, passa por aqui.